Senhor Crane, foi isso que a mamãe me mandou. E aí, você tá aí? O que você e seu irmão estavam fazendo aqui? A gente estava procurando tesouro. Viemos atrás de um buraco no telhado. Tá, me diz exatamente onde você tá. Garoto, ei! Ei! Merda. Thank you.
Que merda! Grandão! Porra, meninos, vocês podem ficar quietos. Eu até gosto da torcida, mas se continuar assim eu vou me afogar num mar de mordedores. Eu tô falando sério, calem a boca, meninos! Tirar vocês daqui. Ele matou? Oh, não! Não! Ele matou o Grandão! Mas... hein? Não acredito nisso! Você devia perder! E agora, o que a gente faz? Seus moleques, o que estavam pensando? Merdinhas degenerados. Então, o que a gente faz com ele? Bom, ele não tem como sair de lá. Eu já cansei desse joguinho, moleques! Ele encontrou as chaves! Foge, foge! Thank you.
Puta merda, quantas pessoas já levaram pro grandão se alimentar até hoje?
sabia! Guarde. Covarde. Erkan? Me mate. Por quê? Como eles puderam? Erkan, é você? Covarde. Me mate. Ei, Erkan! O que eu fiz? Erkan, você tá salvo, cara. Vem cá, sua filha tá viva. Atire em mim, por favor. Quero juntar-me a eles. Covarde. Erkan, sua filha está viva. Ela tá na fazenda do Jazir e precisa de você. Covarde. Puta que pariu. Jazir, você tá aí? Eu não sei como aconteceu, mas Erkan está vivo. Mas completamente destruído. Erkan está vivo? E você realmente escapou daqueles bandidos? Olha, ele não me conhece, eu não posso chegar até ele. Ele tá em choque profundo. A fazenda tá limpa, talvez você possa pedir pros caras o trazerem de volta. Claro, claro, cuidaremos disso. Obrigado. Thank you.
Viu? Como eu prometi. Os bandidos não são mais problema. Obrigada. Você fez mais por ela do que qualquer um nessa terra abandonada por Deus. Escuta, Esg, eu já vi muita coisa. A única coisa que posso te dizer é que, aos poucos, a dor vai ser menor. Não tente me proteger, Caio. Acha que ela é a única amiga que eu perdi desde o surto? É horrível e eu tô ficando tão indiferente que isso quase não machuca mais. Pelo menos essa terá o pai de volta. Erkan está vivo. Vão trazê-lo aqui. Sério? Ele sobreviveu? Acho que ela ficaria um pouco mais feliz se tivesse ouvido isso. Mas... Mas o quê? Nada demais, é só um pensamento. Eu imagino o porquê. Antes, ela me disse que aconteceu com todos os outros, mas não disse nada sobre ele.